Bridget Jones está de volta. Ready for this? E vai ficar com uma história complicada. Oh. May I? Ding dong. Com uma nova paixão. He's gorgeous. O eterno amor. It's the Darcy. E um pequeno desenvolvimento. I'm pregnant. She's like the final of the X Factor. Dial one if you wanted to be Mark, or two if you wanted to be Jack. O bebê de Bridget Jones, nos cinemas.